por que tantos pastores estão no adultério? Por que tantas irmãs estão no adultério? Porque há tanta coisa errada na igreja. Cada um decide viver da maneira que escolhe na presença de Deus. Pastor Júnior, eu posso dar glória a Deus aqui e xingar em casa? Pode. Eu posso vir de coque aqui, pastor Júnior, usar sair até o pé aqui na igreja, e lá fora da igreja, durante o dia, usar a sainha da Anitta? Pode. Eu vou falar, Jesus. Eu posso tomar santa ceia e depois tomar uma cerveja? Pode. Eu posso ter a minha mulher de casada e amante lá fora sem o pastor saber? Pode. Eu posso, pastor, ter 3 homens, 4 homens? Pode. Eu posso xingar palavrão? Pode. Você só não vai poder ouvir o som da última trombeta. Quem vai abrir a boca para adorar? Pastor Júnior, eu posso ter 2 Facebook? Pode. Um de solteiro e o outro de casado? Pode. Um para conversar na moral e o outro para conversar pornografia? Pode. Pastor Júnior, eu posso ter naquele número no meu telefone que está lá assim, ó, Pastor Fernando. O nome é de pastor, mas o número é da Reis? Pode. Eu posso ter no meu telefone lá, pastor Júnior, Manicure Maria Fernanda. O nome é da manicure, mas o número é do Ricardo? Pode, rapaz. Só que uma hora que fechar os olhos, acabou, rapaz. Na hora que a eternidade chegar, é o que você vivia aqui, ó. Oh, glória. É que vai fazer a diferença. Eita, meu Deus. Quem pode abrir a boca para adorar? O acerto vai chegar a hora. Pode um obreiro aqui ficar aqui em cima sem falar com o outro? Pode. Pode uma irmã cantar aí sem falar com a outra? Pode. Pode continuar, pastor, sem ser casado, fornicando com a minha noiva, com a minha namorada? Pode. Mas na hora, meu irmão, que fechar os olhos, oh meu Deus, hoje a tua carne faz você sorrir, mas amanhã ela vai botar a sua alma no inferno. Diminuiu, glória a Deus, agora, irmãos. Você acha que eu vim lá do Rio de Janeiro para entregar chave de carro, chave de casa? Eu vim pregar a palavra, eu vim falar da palavra.